I am processing the most triggering breakup I've had in 9 years. Wait, so my entire family just died in a plane crash? No, sorry, I just don't really know what to say. Could I actually call you back later? Fala, cowboys, beleza? Por favor, gente, por favor, se inscreve. Eu tô aqui emocionado, pedindo o seu comentário. Comenta qualquer coisa pra ajudar no engajamento, mas, enfim. É muito triste, é muito emocionante. Ai, meu Deus. Fala, cowboys, beleza? Deixa seu like, sua inscrição, seu comentário. E vamos falar sobre choro, vamos falar sobre drama, vamos falar sobre atuação. Enfim, falar sobre muito dos aspectos que vemos na internet, né? Eu aqui sou um dos que sempre apresenta para vocês os vídeos de exemplo, né? Tem vídeo de TikTok, de Instagram, de várias plataformas diferentes, mas o que muitos desses vídeos têm em comum é que eles apresentam, em geral, mulheres que estão reclamando de alguma coisa, às vezes estão emocionadas, às vezes elas choram, enfim. A internet ela acaba sendo um grande diário, né? E o diário em si já sempre foi uma característica mais feminina que masculina, né? Assim como todo este drama, todo este lado mais puxado até mesmo para, como eu disse, uma espécie de atuação em alguns casos, não todos, é claro, né? Mas a crítica que o rapaz fez é uma crítica muito válida, né? Afinal de contas, quem do nada, né? Vamos dizer ali, está emocionalmente abalado e simplesmente liga a câmera e começa a filmar isso, né? É uma situação, digamos que improvável, especialmente aos homens, né? Não estou dizendo que não exista, né? Tem, a gente sabe. Assim como tem caras que são muito bons também nesta atuação e vão querer explorar isso, eu acho que a grande diferença é que talvez o choro masculino não costuma ser tão comovente, né? Então, às vezes, mesmo que você faça, mesmo que você busque fazer algum conteúdo ou coisa do tipo, pode ser que não seja tão relevante como seria ver uma mocinha bonitinha ali chorando, ai, não sei o que, tá triste, ai, sei lá, nenhum homem chega, enfim, tem uma série de vídeos que eu apresento aqui pra vocês. E a verdade é que uma das coisas que sempre são pontuadas aqui, para especialmente os críticos do canal, tá? E eu até entendo a crítica deles, acerca do, ah, isso aí é tudo mentira, isso aí é fajuto, esse vídeo é fake. Enfim, falam uma série de coisas. E essas coisas, elas são verdadeiras, tá? A questão de ser uma mentira, de que aquilo ali é atuação, aquilo ali é montado e tal. Tudo isso é possível, mas eu sempre falo pra vocês, são vídeos de exemplo. A gente pega ali alguma coisa da internet e coloca aqui pra falar de um assunto. Então, sempre falei, o importante é o que vem depois. Alguns se concentram demais no vídeo de exemplo e esquecem da reflexão, né? Outros não, outros são aqui atuantes e prestam atenção e até hoje compreendem perfeitamente qual que é a dinâmica aqui do canal, né? Tanto que faz tempo que eu não recebo comentários deste tipo, até porque eu acredito que a maior parte do público hoje é o público já inscrito do canal, o público que acompanha, né? Já que a plataforma ela não costuma entregar tanto meus vídeos assim para públicos diferentes, né? A gente já sabe mais ou menos por quê. Mas a real é que dentro do aspecto da questão da internet, do ah, isso aí é tudo mentira e não sei o quê, tem razão quem fala isso, mas é como eu disse, só não tem razão aqui, pelo menos, afinal de contas, eu sei identificar um vídeo que é fake ou não, né? Eu sempre falo, por exemplo, que se for para usar cena de filme, eu uso, como várias vezes eu tenho colocado para vocês também. Mas a real é que essas emoções todas, esse mundo incrível, maravilhoso, seja para a questão da, ai, olha só a vida do Instagram da moça lá, ela tá sempre viajando, tá sempre isso, tá sempre aquilo, assim como também essas fortes emoções exageradas, esses choros, né, que vocês vão encontrar na internet, também são coisas que vocês não devem levar tão a sério assim. Essa é a real, né? Por mais que o mundo real hoje ele tenha um impacto muito grande
na relação com a internet, ele ainda não deixou de ser real e a internet não deixou de ser a internet, tá? Então, é como eu disse, apesar do impacto, a verdade é que nas situações ali onde essas moças costumam estar se filmando, chorando, emocionadas e tudo mais, muito daquilo é sim uma atuação, a busca pelo like, a busca pela atenção e por aí vai. Então, prestem muita atenção nesses aspectos, porque alguns também não têm esta crítica relacionada aos vídeos de exemplo. Acabam vendo o vídeo de exemplo e acreditando que é aquilo e pronto, acabou. Olha só, né, como todas elas pensam assim ou pensam assado. Assim como, olha só, como essa daí, né, tá triste, emocionada. Às vezes ela nem tá tão triste assim, às vezes ela tá apenas atuando. E a verdade é que esta manipulação e essa capacidade de atuação é uma característica muito mais presente e comum, sim, dentro do aspecto da natureza feminina, tá? Então, deve-se tomar cuidado, né? Deve-se levar isso em consideração, especialmente porque dentro, né, do aspecto aí geral, né, até pelo fato de que elas costumam ser mais fracas fisicamente, elas acabam adotando essas outras capacidades e explorando desde cedo para não serem passadas para trás, para não sofrerem algum tipo, né, de dificuldade ao longo da vida. E para você que não precisou talvez considerar este aspecto, foram outros aspectos que o homem costuma trabalhar ali, se desenvolver para também não sofrer na vida, né, para também não ter dificuldades, né? E a gente pode falar, por exemplo, da questão física, né? Então a verdade é que a dinâmica, né, desses vídeos de internet, desses choros e de toda essa, né, essa lamentação, ela acaba sendo essa dinâmica de apresentar muito dos problemas que às vezes nem a pessoa está vivendo, uma atuação exagerada para chamar atenção, para ganhar o like, para ganhar uns inscritos. E isso funciona, funciona muito bem. O choro feminino, ele é comovente, o choro feminino chama atenção, né? Chama atenção tanto neste canal quanto em qualquer outra plataforma, em qualquer outro conteúdo, né? A verdade é essa, não tem como negar que, né, para isso elas têm uma capacidade enorme. Então cabe a você, homem, que está aqui no canal, que acompanha o vídeo, que presta atenção, ficar muito atento e tomar certos cuidados para não cair nisso, não cair, né, nesse lado de se comover aí e por um choro feminino ou coisa do tipo, tá? Então preste muita atenção, porque muito desses vídeos, desses conteúdos, são sim conteúdos fake, conteúdos criados, né, para ganhar like, engajamento e por aí vai. Beleza? Então é isso, cowboys. Espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Se você curtiu, deixa seu like, sua inscrição, seu comentário. Tamo junto e até a próxima.